Bora, mãe. Bora, Francisco. Aí, Luiz, aí nesse momento aí, prefeito João Igo, abrindo o registro aí da caixa d'água que vai subir a água para encher a caixa d'água aqui, com 15 mil litros d'água. Prefeitura Municipal de São Bernardo do Novo Tempo, alô, trabalhando para a população aqui do bairro.